você também tá ligado, eu quero saber. E pra variar, como eu tô na fase muito culta, vim visitar outro museu. Museu da Guerra, aqui de Darwin. Pra falar a verdade, eu já visitei outro museu da guerra quando eu tava em Canberra. Esse que tá aqui. Você consegue assistir esse vídeo clicando aqui embaixo na barra de informação, nos cards, enfim. Então, se você gosta de guerra, talvez esse vídeo vai ser maravilhoso pra você. Se você não gosta, eu acho que você vai detestar. Enfim, quem sabe, né? Cultura não quer demais. Vamos passear. E aqui tem uma área externa, onde tem algumas coisas, tipo isso aqui, que eu não tenho a menor ideia do que é. E tem alguns carros, sei lá, ó. Ah, deixa eu te falar uma coisa. Adulto paga 20 dólares pra entrar aqui, canhão, ó. E senior paga 15 dólares. Eu achei bem caro mesmo para o que o museu oferece. Mas, enfim, quem sou eu para discutir o preço correto, né? Eu sinceramente não sei se esse é o tipo de vídeo que você gosta. Porém, não deixa de ser uma coisa diferente. Ah, aqui é a parte naval. Olha. Ah, como que era? De repente, um bunk, o lugar que eles ficavam. E aqui uma área que tem um monte de coisa de guerra. Ó. Vixe, imagina o estrago que isso aqui faz. Olha o tamanho desse negócio aqui. É pra estragar tudo mesmo, né? Olha isso, olha o tamanhão desse. É interessante. É o que eu falei, eu não sei se eu gosto ou se eu desgosto, mas não deixa de ser diferente, né? Olha aqui a visão, como seria a pessoa que fica para atacar. Agora como funciona, eu não sei, né? Se isso aqui fica parado, a pessoa fica aqui, mexendo as coisas. Eu não sei como, mas... É, o troço é grande. E olha o tamanho disso aqui. E aqui, ó, tem um teatro, aqui, onde eles passam um filme, eu acho que de 12 minutos, contando um pouco sobre o ataque aqui na cidade de Darwin. E aqui, ó, 19 de fevereiro de 1942, acho que deve ser um filme contando sobre essa data. Interessante, né? Pelo que eu entendi do filme, eles acabam falando que no dia 19 de fevereiro de 1942 foi o dia que a guerra chegou na Austrália. Porque tem uma fala do primeiro-ministro que diz o seguinte: Darwin foi bombardeada, mas não foi conquistada. Então acho que é a partir daí que se torna algo oficial, quando a Austrália realmente entra na guerra. Foi o que eu entendi. Olha essa informação, quantidade de bombas jogadas em Darwin, 531 bombas. Olha só o tamanho desse troço. Imagina o estrago que isso aqui causa, hein? Vamos pro lugar aqui, vamos entrar no meio de alguma coisa. Eita! Que interessante isso aqui.
Olha aqui, ó. Quando eu falo que tem aranha em tudo quanto é lugar na Austrália, aí o povo que não acredita, ó. Ai, parece meio chato, mas com o passar do tempo, conforme você vai entrando no clima, vai ficando cada vez mais e mais interessante. O problema é que eu não sou um conhecedor da guerra, da Segunda Guerra Mundial, e principalmente de como a Austrália participou disso tudo. Então, pra mim, ficam algumas informações meio desencontradas, mas... Eita, não deixa de ser interessante, tá? Você sempre aprende alguma coisa. Sempre. É isso então. Se gostou, já sabe o que fazer, né? Não esqueça de apertar o like. Se não gostou, pode dar o dislike. Não se esqueça também de se inscrever no canal e apertar o sininho da notificação, porque assim você fica sabendo de todos os vídeos que eu coloco nesse canal. Muito obrigado pela sua audiência. E a gente tem um encontro marcado no próximo vídeo. Namastê, beijo. Tchau.